Olá pessoal, sinta abraçado pelo canal Luiz e o Meu Sertão. Aí pessoal, a lenha que eu carreguei nos bezerros. Já tô fazendo aqui a fogueira, viu? Na fogueirinha aqui, pra noite de São João, se Deus quiser, né? E é isso aí pessoal. Aí pessoal, continuando. Tá pra não botar os dedos. Continuando, Belinha vai segurar. Fazendo a fogueira aqui pessoal. Nosso sertão, né? Fogueirinha aqui pra noite de São João, se Deus quiser. E a pancada é essa, viu? Dá um forte abraço para todos aí. Acompanha o trabalho Luiz e Meu Sertão. Se Deus quiser, daqui a pouco ela tá feita, viu? Aí, pessoal. Coisa tão maravilhosa. Nosso sertão amanheceu meio ensolarado hoje. É isso aí, viu? Um abraço para todo nordestino aí que gosta de fazer sua fogueira, né? Tá se aproximando, São João. Aí o pessoal gosta de fazer, né? Isso aqui é a tradição, pessoal. Não pode se acabar, né? A tradição do nosso Nordeste, né? Nosso sertão querido aí. É desse jeito, pessoal. Dessa forma, viu? Você vai malando, vai ajeitando que ela vai ficando redondinha, né? Umas estacas aí no meio. Você vai ajustando, ela vai formando, viu? Aí pessoal, dessa forma, vai colocando que ela vai crescendo, viu? A fogueira, coisa maravilhosa. Aí a pessoa amanhecer com saúde, pessoal, o resto a pessoa corre atrás, né? Desse jeito, ó. Vai ajustando a madeira que ela vai se aprumando. Beleza, pessoal? Dá um pauzinho aqui, né? Pra daqui a pouco eu continuo pra vocês. Aí, como é que tá ficando aí? Ó aí, pessoal, acabei agora a fogueira, ó. Ó como foi que ficou aí, ó. Deixem no comentário aí se ficou bom. Beleza? Terminei agora, viu? A fogueirinha de São João aí, graças a Deus. Aí, ó. Tá feita a fogueira. Aí, pessoal, coisa boa. Só botar fogo aí, noite de São João, né? Assar aquela carne naquele modelo e tchau. Beleza? E esse foi o vídeo, espero que vocês gostem. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal Luiz e o Meu Sertão. E valeu, pessoal, até a próxima, se Deus quiser.